你们来看，有个男人在那儿，把他从水中拉出来了。这里有恶灵，是森林里的恶灵。 Tengu is here, spirit of the forest. Why did you tie me up like this, Fei? We cursed. 有一天，他会找回到他的路的。Tu, está me a ouvir? Estou numa praia fluvial onde parece ter acontecido uma espécie de ritual que não entendo. Encontrei o meu BI com os meus olhos queimados e sem a impressão digital. As chinesas tinham razão. Passa-se aqui algo estranho. Bom, tens que me ajudar. Há por aqui alguma aldeia? O fogo do espírito é um mistério que nunca conseguiremos compreender, mas apenas deixá-lo livremente atear-se em nós